Era por volta de 7 horas da manhã quando o motorista desse carro descia a Avenida Max Teixeira, sentido bairro Centro. O acidente foi bem em frente ao Colégio da Polícia Militar. O veículo que o atropelou estava na faixa azul? Estava, de acordo com informações dos testemunhas, ele estava na faixa azul. O motorista Douglas Nogueira não se deu conta que o idoso Francisco Coelho Maciel, de 70 anos, atravessava a avenida pela faixa de pedestre naquele momento. O acidente, que resultou na morte do senhor de 70 anos, ocorreu justamente no dia em que o Manaus Trans começou a aplicar multa em quem trafega na faixa exclusiva para ônibus. Como anunciado, o Manaus Trans começou a fiscalizar hoje a faixa azul da Avenida Torquato Tapajós, Max Teixeira e Noel Núteus. Quem trafegar na faixa azul com um veículo que não é permitido acessar a faixa vai ganhar uma multa gravíssima no valor de R$ 191,07 na carteira. Tem motorista que não se sentiu prejudicado com a faixa azul. Facilita a locomoção de quem pega o ônibus, né? Pra chegar mais rápido lá no centro. Mas pra você? Pra mim não tá nada de ruim não, pra mim. Mas boa parte dos que passaram hoje pelas três avenidas que receberam agora a fiscalização faziam de tudo, mesmo de dentro do carro, para reclamar do congestionamento causado pela faixa exclusiva. O trânsito travou na zona norte da cidade, isto porque agora apenas duas faixas de rolamento estão livres para veículos comuns. No horário de pico, pela manhã, o Manaus Trans registrou 2 quilômetros de congestionamento na Max Teixeira e Noel Núteus. Atrapalha muito porque a gente quer agilidade, às vezes a gente quer agir mais no trânsito, não tem como, né? Mas a gente não pode fazer nada, né? Só obedecer, né? We'll be right back.